demoro muito mais se for para esclarecer o que aconteceu. Porque mais do que nunca, eu quero que tenha justiça. Justiça. Eu agradeço vocês e eu perdoo. Eu perdoo as pessoas que estejam me julgando. Eu perdoo as pessoas que estão julgando o meu irmão. Meu irmão é como se fosse um pai para ela. Meu irmão é como se fosse um pai para ela. Ela amava muito, muito ele. Gente, pelo amor de Deus, certifique de tudo se é verdade. Você, essa divulgação está proibindo de eu ficar ao lado da minha filha. Os últimos minutos, momentos, segundos, que é importante para mim, gente. Vocês não têm ideia do que eu estou passando. Vocês não sabem o que eu estou passando. E ler uma notícia e dizer que eu compactuei com isso, gente. Estou dizendo que eu não fiz entrevista. O delegado já viu as filmagens da loja. Eu não tenho, não estou devendo nada. A rua grande, gente, é cheia de câmeras. Pelo amor de Deus. Não use nada de má fé contra uma mãe que perdeu uma filha brutalmente. Gente, pelo amor de Deus. Mas depois de tudo isso, eu perdoo. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Cada um. Cada um que me abraçaram. Cada um que me deram uma palavra de apoio. O prefeito Dutra, por tudo que fez por mim. O ex-prefeito Josemar. Agradeço que Deus me abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Gente, aconteceu uma coisa com os pais do acusado. Gente, pelo amor de Deus, o meu filho, o Rian Caleb, de 4 anos, ele quase morre por causa de violência de vocês. Apedrejaram a casa onde meu filho de 4 anos estava. Gente, o meu filho saiu só de cuequinha porque tentaram incendiar a casa onde ele estava. Gente, meu filho tem 4 anos. Pelo amor de Deus, eu não posso perder mais um filho. Eu não vou aguentar. Eu falei com meu filho ontem. Ele, mamãe, jogaram pedra, mamãe, da casa da vovó. Eu saí correndo, mamãe. Só de cuequinha, mamãe. Gente, pelo amor de Deus. Ele não tem culpa. O pai não pode pagar pelo que o filho fez. Eu tenho que te dizer que o pai dele foi um pai para mim, sempre esteve do meu lado em tudo. Em toda necessidade, ele me ajudava. Gente, pelo amor de Deus, não faça isso de novo. Pelo meu filho de 4 anos, ele está sofrendo. Eu estou sofrendo em dobro pela minha filha que está aqui e pelo meu filho, que se ele andar na rua com o avô, qualquer momento vai atingir ele. Vocês pensam, vai atingir uma criança de 4 anos que não tem nada a ver? O irmão, o avô, não tem nada a ver, gente. Eu imploro para vocês, não julguem o que não sabem. Certifique-se. A polícia continua investigando. Não parou a investigação. Em nenhum momento parou a investigação. Se for preciso ir para a delegacia, eu vou. Quantas vezes mais? 50, 100, 20 vezes eu vou. Vou de consciência limpa. Mas não julgue. Não julgue, nem ninguém tem direito de julgar uma mãe com dor. Estou sofrendo. Eu sei que vocês estão sofrendo. Sei. Sei, mas não julgue. Quero agradecer ao pai de Alana, Cleito, a madrasta de Alana. Eles. Também surgiu no começo um boato que o pai dela estava participando. Gente, em todo momento que a madrasta dela ia buscar ela em casa, eles me ligavam, pedindo autorização. Nunca pegaram a Lana de Ludmilla sem autorização da mãe. Não julgue o pai de Alana, não julgue a madrasta de Alana. Eles nunca fizeram nada para.
palana de mal. Ao contrário, fizeram bem. Ela amava ele. Ela adorava ele. A madrasta dela nunca maltratou a minha filha. Eu não tenho o que dizer nada dela. A gente conversava. Ela se preocupava, ela perguntava pelo celular. Como é que tá a Alana, o comportamento de Alana? Gente, pelo amor, ela está aqui presente, ela sabe. Eu sempre esclareci tudo para ela. Ela se preocupava. Obrigado, vocês.